Raio 1, Gabriel Vidotti, Albatros. Raio 2, Daniel Oliveira, Flamengo. Raio 3, Ricardo Carione, Paulistano. Raio 4, Pedro Tigre, Flamengo. Raio 5, Lucas Odorizzi, Marina Barragumbi. Raio 6, Henrique Fabri, Labriola, Minas Tênis Clube. Raio 7, Luca Abreu, Pedro Caminas, Fluminense. Raio 8, Thiago Coutinho, Arruda, Flamengo. Bora, Thank you.